Estou vendo umas coisas sobre marketing multinível e é muito curioso como grupos religiosos, mormos Pentecostais estão envolvidos nisso. Sim. Com certeza. Inclusive na leitura da semana, né, que eu li um trecho, da, o, o primeiro capítulo daquele livro Cultos, né, da, que saiu da, pela Dark Side, é é interessante que essa questão da linguagem, né? É, aborda já no primeiro capítulo a questão da linguagem e que vai envolver a, até mesmo a, a, as questões de saúde, né? É, deixa eu só pôr o link aqui para quem não viu a leitura da semana. É a leitura do livro Cultos, A Linguagem Secreta do Fanatismo. Foi a leitura dessa semana, tá? Aqui no canal. E para quem não assistiu. Eu vou colocar o link aqui no chat para vocês não perderem, né? Esse, esse material. E no primeiro capítulo ele fala da questão da linguagem. E, e aí você vai, vai abrangendo todas essas questões, né? E até na linguagem de saúde, suposta saúde, a questão de ser fitness, não sei o quê. E, nossa, isso aí dá muito pano para a manga, hein? <laughs>